Ok, amigos internautas, estamos aqui no Sindicato do Município de Epitaciolândia, no Sinteacre. Estamos aqui com o secretário de Educação do município, o secretário Creomar. Mediante a uma matéria que circula no jornal online, onde coloca sobre em xeque a idoneidade da sua gestão, do prefeito Tião Flores, em que o concurso que, segundo o jornal colocou, estaria priorizando algumas pessoas. Quais são as medidas que serão tomadas mediante essa colocação em xeque à administração do Tião e a sua? Bom, Guerra, a gente fica indignado, né, com essa forma que alguns parlamentares tentam se promover politicamente, fazendo essa politicagem, criando versões inverídicas, porque isso é uma inverdade. A Prefeitura de Epitaciolândia, a Secretaria Municipal de Educação, em momento algum tentou esconder ou tentou privilegiar A ou B dentro da administração. Nós fizemos o que a lei diz, que é publicar no Diário Oficial o edital, foi feito, estabelecendo todos os critérios e todos eles de acordo com a Lei Municipal de Gestão. O vereador foi muito infeliz, porque em qualquer momento que eu fosse procurado por ele ou por qualquer outro vereador ou qualquer cidadão de Epitaciolândia para esclarecer algumas dúvidas, eu não teria problema em conversar com eles. Um telefonema ele poderia ter dado, como até inclusive o blog fala que tentou entrar em contato comigo e é mentira. Em momento algum eu recebi ligação de alguém se identificando do jornal 3 de julho querendo saber disso. Então, já incorre em outro erro, né? E quando ele vem colocar a minha conduta profissional, a do prefeito Tião Flores, tentando induzir o cidadão a acreditar que nós somos desonestos, ele está sendo muito leviano. Então, eu só tenho a dizer que a política tem que ser feita por homens sérios. A política tem que ter dentro do quadro dela pessoas que buscam a melhoria do cidadão. No meu caso, como educador, nós buscamos a cada dia, eu na educação, na secretaria, com toda a minha equipe, com todos os gestores escolares, buscamos a cada dia melhorar a qualidade do ensino. Nós não ficamos fazendo politicagem como alguns grupos costumam fazer. Nós não ficamos criando notícias falsas. Nós não ficamos perseguindo ninguém. Agora, infelizmente, nós temos dentro do município pessoas que levam tempo a perseguir e criar notícias falsas, né? São os fake news que agora está muito em evidência. Então as pessoas têm que pensarem, analisarem quando lerem essas notícias. E a gente vai estar entrando em contato com a assessoria jurídica da prefeitura, porque foi feito calúnias contra a minha pessoa, como cidadão e como profissional que sou. E a gente vai tentar tomar as medidas cabíveis para penalizar e punir as pessoas que andam mentindo e criando notícias falsas. Caso o vereador queira se informar e procurar mais informações, a prefeitura e a secretaria se encontram à disposição, né, o secretário? Como hoje o professor Cleiso, que coordena, né, essa equipe que está trabalhando o trabalho edital, que vai coordenar o grupo aqui para a eleição, para o curso para os gestores escolares, entrou em contato com ele, eu creio que por duas ou três vezes, pedindo que se ele tivesse dúvida ele fosse na secretaria, que a gente conversaria, e ele não foi. Talvez ele apareça amanhã, mas no momento que ele quiser conversar sobre isso, a gente está sim para conversar. As medidas judiciais estarão sendo tomadas? Com certeza. Amanhã a gente vai estar indo na prefeitura, conversando com a assessoria jurídica. Não fomos hoje porque a gente tem outras tarefas a fazer. E não vão ser esse tipo de notícias, né, mentirosas, caluniosas, que vão me desviar do foco, que é fazer o melhor pela educação de Epitaciolândia. Tem alguma coisa a mais que o senhor queira acrescentar, professor? Não, olha, o que a gente tem é que as pessoas analisem, quando ouvirem essas notícias, quando leem essas matérias, eles tentem ter aquele olhar mais sério, porque muitas notícias são caluniosas, são notícias mentirosas. Tendenciosas, exatamente. E já não é a primeira vez, né? Não é a primeira vez. Já houve reincidência, né, de outros já casos. Essa é a terceira situação que o vereador cria em torno da Secretaria Municipal de Educação e que são calúnias, né? Então a gente tem que ter muito cuidado, né? E quando a gente vota num parlamentar, vota num prefeito, vota num vereador, a gente vota em alguém que vai nos representar. A gente dá uma carta para ele dizendo: você me representa. Mas essa pessoa tem que ter consciência da seriedade do trabalho que ele tem que desenvolver.